Fala pessoal, e aí, beleza? Começando agora mais uma página do nosso Diário de um Scooter. Ó, hoje a gente vai falar de um tema que, rapaziada, causou muito espanto na minha vida, talvez. Ou talvez frustração seja a palavra certa. Por quê? Se tem uma coisa, pessoal, que eu nunca esperei, foi receber algo de alguém, tá? Ó, hoje aí, se eu parar de falar, vocês já sabem, é porque corredorzinho, trânsito, tem que prestar atenção. E essa marginal travada, hein, pessoal? Cadê a pandemia? E aí, pessoal, um tempo atrás, aconteceu um incidente aí, que foi o seguinte, vou contar pra vocês. Estava eu cortando o cabelo, pra ficar bonitão, né? Ou tentar ficar menos feio aí pra dona patroa. E aí, pessoal, o que aconteceu? Estava eu lá cortando o cabelo, parado lá sentado na cadeira do... ia falar do dentista, ó. Do cabeleireiro. Nossa, é complicado, pessoal, quando o trânsito tá assim. Eu não gosto muito não, que o pessoal fica meio inconsequente, moto, é carro, é tudo. Deixa eu vir entrando devagarinho, olha o outro aqui. Ei, desespero pra entrar na minha frente, viu? Deixa eu ver aqui, tem um monte de motoca vindo. Deixa eu entrando devagarinho aqui, que é devagar e sempre que nós vai, não é verdade? Então vambora. Prestar atenção, né, pessoal, aí com calma. Chegar bem pra dona patroa lá. Isso que importa. E ambulância aqui. Ah, entendi. Eita, confusão danada, hein? E aí, pessoal, eu tava cortando o cabelo. E aí, simplesmente, eu escutei um barulho. Tinha deixado a moto estacionada lá, né? No lugar de frente do cabeleireiro lá, que dava pra deixar. E aí, cara, eu escutei um barulho. Aí a menina falou assim pra mim, coitada. Falou, ai, filho, sua moto. Quando eu vejo minha moto no chão, pessoal. E eu ainda tinha deixado ela no cavalete. Falei, meu Deus, o que aconteceu, né? Com a moto. Aí... eu fui sair até meio desesperado assim, pra ver se não tinha machucado ninguém, coisa do tipo. Um carro, pessoal, foi sair da garagem. E aí ele simplesmente deu ré demais, andou pela calçada e bateu na minha moto. E a moto caiu. Beleza. Aí eu olhei, zoou um pouquinho a carenagem aqui do lado, né? Que eu odeio coisa arranhada, essas coisas. E aí eu olhei e falei, poxa, beleza, né, mas vamos ver se ele estourou caixa de direção, não sei o que. Graças a Deus não aconteceu nada, assim, né, pessoal. Foi só questão de trocar carenagem, essas coisinhas assim, besteira. Beleza. Aí, pessoal, só um adendo aí. Eu poderia ir lá pro corredor do lado e ficar ali que nem o pessoal, tá? Desesperado pra chegar, mas graças a Deus já acabei meu trabalho. Tô indo pra casa, então eu não tenho pressa nenhuma de chegar vivo, tá? É isso que vocês têm que ter na cabeça. E olha só, os caras todos parados aqui de carro, meu. E a gente passando aqui, ó, devagarzinho, mas a gente vai de boa, tá na frente deles. Então, tem pra que a gente ficar correndo, né, pessoal? E aí, beleza, vamos voltar, vamos focar, foca! Foca no assunto, aí beleza. Aí, eu tava lá, aí eu saí, aí o cara simplesmente engatou a primeira e foi saindo com o carro, como se nada tivesse acontecido. Pensei, bom, não, às vezes ele não viu, né? Enfim, tinha ainda aquele fio de esperança. Aí eu peguei, bati no vidro e falei, querido. Aí chamei de querido, hein. Você derrubou a moto, eu sou o dono da moto. Tem como você parar aí pra gente conversar? Ele, eu não vou conversar nada não, não sei o que. É aquela história, o cara extremamente ogro, né. Aquela pessoa que não pensa, só age. O cara é extremamente desprovido de intelecto, né. E aí, beleza. Aí eu, naquela situação, entrei na frente do carro e falei, sai. Sai porque você derrubou a moto e a gente vai conversar. Pessoal, vou resumir a história. Tá, que eu já fico até com raiva disso. E não é nem só dele, é do ser humano que vem se criando aí ao longo do tempo. E aí, pessoal, o que aconteceu? Deixa eu entrar. Agora sim eu vou entrar porque eu vou virar ali na frente. Vou virar não, vou manter aqui essa faixa. E aí o que aconteceu, rapaziada? O cara começou a me julgar, começou a falar que eu estava errado. Em momento algum
Eu falei para ele que ele estava errado e que apenas eu queria conversar com ele pelo incidente que aconteceu, né? Ele não perguntou se tinha acontecido alguma coisa, nada, assim, um cara extremamente ogro, né? E aí, eu falei, olha, eu tenho seguro, minha moto tem seguro, seu carro tem seguro, a gente pode conversar e tal. Aí ele já se recusou a acertar qualquer coisa comigo, falei, olha, tem duas possibilidades, e levem isso de... com vocês, pessoal, porque igual no vídeo passado que a gente tava falando que mudou do começo até agora, quando eu já queria um pouco mais de experiência na moto aí, é isso. Tenha calma para resolver as situações, tá? Tem situação que você não resolve na agressividade. E isso foi uma delas. E aí, rapaziada, o que aconteceu? Eu peguei e falei, olha, tudo bem, se você não quer acertar comigo, eu vou chamar uma viatura e a gente se acerta. E aí o cara queria ainda como que eu posso dizer? Ele queria me impedir de chamar a viatura. Aí é a hora que você precisa mostrar quem você realmente é. Coloquei as cartas na mesa e falei, olha, conheço meus direitos, você conhece os seus, eu sou isso, aquilo, outro. E é o seguinte, aí eu liguei pra polícia, expliquei toda a situação. Eles falaram que não ia enviar nenhuma viatura por conta que não tinha nenhuma vítima e tal. E eu falei, olha, eu sei o meu direito e eu vou abrir um boletim de ocorrência contra você. Por quê? Aí, pessoal, foi em pequenas causas, tudo aquela coisa, e o cara acabou se ferrando, digamos assim, pra falar uma palavra bonita, por conta de tudo isso. Mas tudo isso aconteceu, pessoal, por causa de uma coisa: falta de educação. Se aquele cara, pessoal, aquele dia tivesse chegado pra mim e falado, pô, me desculpa, eu não tenho condição de arrumar a tua moto, ou o meu carro, sei lá, sabe, pessoal, só conversar, falar, olha, sei lá, desculpa, sabe? Se ele tivesse pedido desculpa e falado que não tinha condição de pagar o conserto da moto, eu tinha falado, querido, segue sua vida em paz, não aconteceu nada e segue o jogo. Mas não, ele quis fazer a coisa do caminho difícil, né? Do modo difícil. E realmente foi pro modo difícil, mas a verdade, graças a Deus, ela sempre prevalece. E aí, pessoal, eu já vi isso, teve um vídeo, eu nem lembro mais se eu postei no canal, senão eu vou postar. Que teve um dia que tava voltando lá de um curso que tava fazendo na Paulista, voltei do curso, o cara bateu na moto assim, bateu não, ele encostou na moto, mas ele nem sequer pediu desculpa, não falou nada, sabe, tipo, dane-se. E pessoal, as coisas não funcionam assim, eu sei que as coisas não são fáceis, às vezes acidentes, por isso tem esse nome, acidentes acontecem, às vezes você não tá no dia legal, tá, e aí vem aquela questão que eu já postei até no Instagram, falando de pilotagem racional e emocional. Mas assim, pessoal, eu sei que nem tudo é fácil, às vezes a gente não está num dia bom, e eu concordo com isso, eu também não tenho meus dias bons. Hoje, por exemplo, é um dia que eu estou estressado, voltando para casa estressado, mas ainda assim eu tento manter as coisas no lugar. E aí, pessoal, essa falta de educação, esse cara que encostou na moto aquele dia, às vezes você está entrando aqui, o motorista está dando seta lá na frente, pessoal. Caramba, a moto, graças a Deus, ela tem freio. A minha tem ABS, olha que maravilha. Mas eu tenho dois manetes aqui de freio. Custa eu desacelerar e frear pro cara entrar? Às vezes o cara tá meia hora dando seta ali. Já arranjei confusão, pessoal, lá na marginal por conta disso, acredita? O cara querendo entrar, eu vendo. Claro, eu deixei ele entrar e aí o pessoal simplesmente veio discutir comigo e por uma questão completamente irracional. Então, isso não existe, pessoal, tá? A gente tem que ter educação, seja motociclista com motociclista, motorista com motociclista, enfim, seja com quem for, a gente tem que ser educado na vida, né? Eu acredito que nossos pais sempre se esforçaram muito, ou nossos responsáveis, sei lá, para nos dar o mínimo na vida, e o mínimo é a educação, né? Então, quando acontecer um acidente, pessoal, seja educado. É a primeira coisa que tem que se fazer, sabe? Olha, tudo bem com você, aconteceu alguma coisa, me desculpa. Deu uma fechada em alguém, eu mesmo, gente, já fechei, gente. Às vezes você tá o cara tá no seu ponto cego aqui, você não vê. Cara, perdão, desculpa, olha, realmente eu não te vi. Aconteceu alguma coisa com você, sei lá, sabe, gente. É realmente se importar, não com a outra pessoa, não é nem questão de se importar só com a outra pessoa, mas é questão de se importar consigo mesmo, gente. Se acontece alguma coisa e eu não peço desculpa pra alguém e eu vejo que eu tô errado, eu não revejo meu erro, gente, eu não consigo dormir, sabe? Ficou aquilo martelando na minha cabeça. Dona Patroa, por exemplo, ela ficou indignada comigo com essa história do cara aí, do cabeleireiro, porque, gente, eu não conseguia
descansar em paz, não era por causa da moto, não. Mas era por causa, gente, como que a pessoa não te pede desculpa? Como que a pessoa não assume um erro? Sabe? E cadê a... como dizem aí, né? Eu sou homem pra fazer isso, não sei o quê. Cadê o seu espírito humano pra você, sabe, ser educado? Então, assim, pessoal, o trânsito, eu não acredito que ele vai melhorar. Eu acredito, eu sou otimista em muita coisa, mas que ele vai melhorar, que vai ficar uma coisa assim maravilhosa, eu não acredito nisso, porque sempre vai ter alguém desprovido de inteligência, ou desprovido de qualquer tipo de coisa aí que, sei lá, de língua, né? Que faça a pessoa te pedir desculpa, coisa do tipo. Mas assim, sempre vai ter alguém que vai fazer alguma coisa. Mas a gente nunca vai mudar nada se a gente não fizer a nossa parte. E a gente começa fazendo a nossa parte é pedindo desculpa quando a gente erra, sabe? Assumindo um erro. São coisas assim que fazem a diferença, pessoal. Então, é aquela velha história. Não adianta eu ficar reclamando, por exemplo, que a dona patroa... Vamos falar da dona patroa, que eu gosto de falar da dona patroa. Que ela fica brava depois comigo. Não adianta eu falar da dona patroa. Dona patroa, você não limpou a casa. Um exemplo. Dona patroa é doente por limpar a casa, eu adoro isso nela, mas enfim. Meu, você não limpou a casa, mas o que adianta eu reclamar dessa pessoa se eu também não limpo? O que adianta eu reclamar do cara ali na frente que me fechou se eu também fecho? O que adianta? Não adianta nada. O que adianta é a gente mudar. Falar, bom, fulano ali me fechou, vamos dizer que o cara aqui da PCX me fechou. Beleza. Cara, eu já fechei alguém também, às vezes ele não me viu, né? Tem empatia. Às vezes o cara não te viu, às vezes aconteceu alguma coisa, às vezes o cara não tá num dia bom, gente. Acontece. Não somos obrigados, pessoal, a entender isso. Tá? Mas a gente é obrigado a fazer coisas boas pelos outros e por nós mesmos, tá? Então, se uma pessoa fez algo de errado para você, aprenda com isso. Aprenda a não fazer isso com outra pessoa, tá? Eu tô trazendo essa questão com vocês, pessoal, porque é uma questão que na verdade eu queria explanar muito mais com vocês, eu queria falar muito mais, mas é que eu vi alguns comentários, pessoal iniciante aí no trânsito e também muita gente que eu vejo fazendo muita cagada no dia a dia, estrada, seja lá qual for. E eu realmente, pessoal, fiquei muito chateado, por incrível que pareça, como as pessoas não têm respeito pelas outras, né? E isso é uma coisa que, claro, no mundo que a gente está hoje, você já espera, mas eu não esperava que aconteceria de uma forma tão abrupta, né? O que aconteceu comigo, não foi só essa vez, tá, pessoal? Tô contando para vocês... É nesse quesito. Mas no trabalho acontece isso, pessoal. Às vezes você está fazendo uma reunião. Acontece muito comigo, você está fazendo uma reunião ali. Já ficou uma coisa até maçante. E a reunião, vamos supor, era 2 horas da tarde. E aí você está terminando a reunião às 4 ali. Depois de 2 horas de reunião, aí a pessoa chega e quer retomar um assunto que já foi discutido, sabe? Então isso é pra vida, tá, pessoal? Eu tô trazendo, o diário de um scooter é isso, é trazer. E eu sei que vocês gostam, né, dos vídeos, vocês elogiam essa questão. Então eu tô trazendo realmente o diário, mas não só o diário em cima de uma moto, mas o que vocês conseguem fazer na vida, tá, de vocês. Porque é uma coisa que eu sofri muito, gente, de verdade. Quando eu vi essa falta de respeito, essa falta de, sabe, essa, ó lá. Essas coisas, acaba que chega um ponto que chateia a gente, né, pessoal? E foi isso que aconteceu comigo, mas graças a Deus tá tudo certo. Eu tenho Deus, dona patroa, minha família ao meu lado. E tenho vocês, né, que é uma coisa muito boa. Tava sentindo muita falta, pessoal, de gravar vídeo pra vocês. Tava sentindo muita falta de conversar, né, com vocês. Então, muito obrigado aí por estar assistindo os vídeos. Deixa seu comentário aí, esse aqui já é o quarto vídeo que eu gravo em 2 dias, né? Eu tô gravando aí de volta do trabalho pra trazer algumas coisas. Eu tô ainda na fase de trazer o que aconteceu, né, no período que eu tava off aí. Mas deixe os comentários, falem aí o que, que vocês acham disso. O que, que vocês... O que, que já passou? O que, que vocês já passaram que vocês presenciaram essa falta de educação e que chateou vocês, tá? Vamos conversar, vamos... Pelo menos, pessoal, se a gente não fizer o mundo melhor... Vamos fazer os 800 inscritos desse canal aqui melhores, não é verdade? Pessoal, vou deixar então vocês aqui com esse corredorzinho maroto, que já vai afunilar ali. Fiquem com Deus, tá bom? Ó o papelão. Muito obrigado por assistir os vídeos. Continue assistindo. Comenta aí o que vocês acham aí, o que vocês estão achando. Deixa suas opiniões. Curte, compartilha com o pessoal aí. E vamos que vamos, tá bom?
pessoal, então daqui a pouco chegando em casa aí, graças a Deus, depois de um longo dia de trabalho. Mas fiquem com Deus, tá bom? Um forte abraço aí pra vocês. E até a próxima página, nosso Diário de Scooter. Fui!